outra página. Olha o que eu vou fazer, todos esses, ó. Aqui. Qual que você quer que eu faça? O avião? Carro. Ah, o avião. Quem te ensinou a fazer isso? Aqui, ó. Uau! Aqui, ó. É. Eu fiz aqui. Você sabe contar até quanto, Carol? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 20! 40. Mas já ficou assim. Então vamos lá numa outra parte aqui. 11. 11, 12. Aqui, ó, olhando pra mim, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos de novo. Olhando aqui agora, ó. 11. Olha pra mim. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20.